Existem alterações muito recorrentes que acontecem intrabucais. Então, quando o paciente senta na cadeira, nós conseguimos identificar como se fossem cicatrizes, como se fossem sinais que indicam que ele aperta ou range, ou em algum momento da sua vida ele teve esse hábito incorporado. Então, por exemplo, o desgaste dentário, que é a destruição do esmalte, né? Então, existe um comprimento inicial que o dente possui e conforme esse hábito vai permanecendo no dia a dia, é como se ele estivesse serrando. Então, o paciente que abre a boca, a gente vê esses que nós chamamos de facetas de desgaste, nós já identificamos que ele possivelmente tem esse hábito incorporado no seu dia a dia, tá? Existem casos extremos em que a pessoa pode até chegar a perder dente. A carga que é aplicada, a força que é aplicada é tão grande que pode comprometer a estrutura dentária.